Salve, salve, seus lindos! A sugestão do Rafael Martins. A gente vai jogar aqui um jogo chamado Bewing. Tá aqui, ó. Bewing. Bom, já desde cara já vou falar pra vocês. Eu não conheço o jogo, tá? Quando eu comprei esse cartuchinho aqui, eu me propus a jogar os jogos dele aqui com vocês. E os jogos que eu não conhecia, eu não ia ficar tentando jogar por fora pra aprender, pra depois vir aqui jogar, entendeu? Então tá sendo uma experiência nova aqui pra mim. Virgão Plays. Então vamos lá. Rafael, você pediu, eu tô aqui jogando, mano. Bom, minha navinha tá ali do lado esperando eu escolher o que é uma espécie de armamento. Canhão. Wild, deve ser tiro espalhado. Multi. Provavelmente deve sair um monte de tiro correndo igual um doido. Não sei o que é van, side, tiros laterais. Anti. Olha, provavelmente ele atira para trás ou para os lados, que é para não tomar aqueles ataques de surpresa, né? É, hammer, marretada. Eita, pega. Não, quero esse tiro aqui, hammer. Vou dar uma marretada nos caras, mano. Olha! Ó, tudo é novo aqui pra mim, tá, pessoal? Tudo é novo. Ó, tem duas bolinhas aqui que me ajudam. E eu estou estourando abacaxis estrelares. Intergalácticos, uau! É incrível que na época do Nintendinho eles colocavam jogos com praticamente qualquer coisa na tela. E a gente só queria mesmo era dar tiro. E a gente não parava pra pensar que a gente tava tirando abacaxi. Pra gente tava da hora, tá ligado? Não importa, a gente tava curtindo. Isso aqui é poderzinho? O que é isso aqui? Pera aí. Pega, mano. Pega, caramba. Oxi. Não consegui pegar bagulho não, tio. Pera aí. Deixa eu pôr só um pouquinho de volume aqui, tá? Aí, pessoal. Tava aumentando o volume aqui, tá? Matando umas barreiras aqui. Mano, o jogo é legal, cara. O jogo é da hora, tiozão. Eu não conhecia não, mano. Onde que o tio passou a catar? Porque ele não conhecia esse jogo. Tá vendo esses negócios aqui grandão do meu lado aqui? Mano, tem um... Olha, ele me lembrou de um chefe do Shinobi do Master System. E eu tenho um trauma daquele chefe, hein. Eu não consigo catar o poderzinho não, mano. Eu não sei nem pra que serve esse poderzinho. Agora eu tô matando umas... Sei lá, uns mamão verde. É aquilo, mano. O pessoal da época dos 8-bit... Eles estavam preocupados em fazer um jogo que tinha jogabilidade, tinha cores bonitas, tinha um som legal. Tinha uma certa coisa pra fazer, umas missões e tal. Eles não estavam muito preocupados com lógica, não, tá? Você acha muito jogo de Nintendinho aí, de Master System, até ainda na geração do Super NES e Mega Drive, você acha jogo sem lógica nenhuma. Entendeu? E aqui tá com muita lógica ainda. Aí eu tô vendo muita lógica ainda, que eu tô tendo um tiro aqui que serve de barreira. Esse é chefe? Ah, com certeza eu atiro na parte que acende. Meu Deus! Ixi, já levei bem aqui, ó. Você não tem bomba não, tio? A bomba dele é abaixo. Será que isso acaba? Olha! A bomba baixa, mano. Agora eu tô sem poderzinho nenhum, hein. Eu levei dano, perdi meu poderzinho. Opa, opa, opa! Caraca, velho, primeira vez que tô jogando, cara. Pô, esse jogo deve ser fácil então, né, meu? Porque a primeira vez que tô jogando, já tô no primeiro chefe já, de cara assim. Aí. Caraca, velho, primeira vez que tô jogando, mano. Que firmeza, velho. A Hub passando, a Hub não fica na tela, né? Ela tá passando agora, mas ela não fica na tela.
Percebi que as coisas que acendem são as coisas que eu vou conseguir quebrar. O que, que é isso? É o barril do Chaves? Eu tô matando o barril do Chaves, meu Deus do céu. Eita, pega. Agora mais barril do Chaves. Vamos lá. Mano, o jogo é da hora, velho. Será que eu consigo chegar um pouco mais longe? Ó, o barril do Chaves, barril do Chaves. E ele vai pro lado indefinidamente, ó. Isso é bom que você fica assim fugindo dos caras, né, ó. Você fica aí só fugindo, ó. Ó, ó, ó. E o botãozinho de bomba dele, ele esquiva. Fica um pouco mais fácil, sim, né? Gostei, viu? Nossa. Abaixa, sobe. Oh, legal, gostei, gostei, gostei. Que isso aqui, mano? As navinhas. Parece as cenourinhas. Aqui já me lembra um pouco o Astro Warrior, Star Force. Caraca, que jogo legalzinho, mano. Ô, Rafael, obrigado por ter indicado o jogo aí, cara. Mó legal o jogo, gostei, hein? V, C, o que, que é C? Ah, os poderzinhos! C, agora eu tô atirando corações. Olha lá o coraçãozinho, ó. Agora eu tô atirando corações. Vou matar vocês de tanta fofura. Ah, meu Deus. Ixi, será que tá chegando o chefe de novo? A última vez que vi esses mísseis assim, chegou o chefe, hein? Opa, opa. Chefe, chefe, chefe. Uhul, chefão. Eu aprendi a baixar, mané. Ah, mano, quando eu abaixo, eu perco meu poderzinho. Ah, então abaixar é bom, mas ao mesmo tempo não é, né? Pera aí, pera aí. Caraca, velho, primeira vez que eu tô jogando. Eu tô aqui, velho. Ui. Mas vamos falar a verdade também, né? Essa função de abaixar a navinha, ó, a mão na roda, né? O problema é se os tiros começarem a baixar também. Aí já era pro meu lado, hein? Caraca. Ui. Puta, que jogo da hora, tiozão. Aí, caramba, primeira vez que eu tô jogando, já passei do segundo chefe. Que da hora, tio. Tem uma pegada Star Force, tem uma pegada de desse joguinho de navinha fofinho, sabe? Eita. Tô me ferrando ali, não sei nem de onde, mano. Medo, medo, eu vou ficar aqui, ó. Protegido, ó. Ah, saquei, saquei. Nossa, agora eu tô dando chuvas de corações. Olha o tanto de coração. É uma nave muito fofa, meu Deus. Eu só consigo pegar o poderzinho se eu tiver sem nenhum poderzinho usando, entendeu? Não, vocês devem entender, vocês devem conhecer o jogo. Eu que não conheço, né? Olha eu passando as vergonhas, ó. Nossa, cara, que jogo legal, cara. Tô na terceira tela, na primeira vidinha. Oh, primeira vidinha não, primeira criativa. Só que o bagulho já tá ficando casca grossa, mano. Já tá vindo inimigo de tudo quanto é buraco aqui. Peguei um guarda-chuva. O que é um guarda-chuva, pessoal? O que faz um guarda-chuva? Tô fazendo Virgão Plays aqui, meu. Virgão Plays. Primeira vez que tô jogando o jogo, hein? Virgão Plays. Eita, os barril do Chaves agora tem rabinho. Eita, bexiga.
Tem uma vidinha só, de acordo com a Hub ali. Tomara que tenha vida zero, hein? Matando a cenourinha, matando a cenourinha. Você abaixa ainda? Abaixa, ó que da hora, você abaixa. Pensei que você... Ah, e é isso mesmo. Então quer dizer que quando ele tá sem um poderzinho... ai meu Deus, vai vir chefe aí. Quando ele tá sem um poderzinho, ele cata o poderzinho. Uma aranha! Aranha, se você ficar só nessa, eu vou te matar, é sério. Oh! Não, eu não sei se eu que tô com tiro bom. Não sei se ele é besta mesmo, mas, mano, terceiro chefe matido, mano. Quarta fase, vamos lá, velho. Vision Plays aqui, mano. Nossa, cara, que joguinho da hora, mano. Putz. Ah, agora eu tomei o game over, pô. Agora eu levei uma jabiraca, aí sim. Bom, esse aqui foi o... Como é que é o nome dele, cara? Esqueci o nome dele, meu. Caraca. Aí, B-Wings. Esse foi o B-Wings. Nunca tinha jogado na minha vida. Pela primeira vez eu joguei. E já consegui chegar no comecinho da quarta tela. Ah, dá pra continuar, ó. Olha. Ah, não, pera aí. Vamos mais uma vez? Olha. Vai deixar eu começar de novo daqui? Ah, então dá pra zerar esse jogo, hein? Mas essa tela é casca grossa, já acabei de ver, viu? Dificuldade começou aqui. Ai, ai, ai. Os barril do Chaves ali atirando os bagulhinhos. Fase 4, vamos lá, mano. Que isso, mano? Tô matando uns pesos de academia, tipo uns halteres. É Nintendinho, né? Não tem que ter lógica, mano. Tem que divertir. A função é essa, divertir. E olha, tá divertindo. Jogo legal, hein? Putz, grila, mano. Meu game over, mano. Bom, tá bom, não vou ficar insistindo, não. Até porque depois eu vou querer jogar esse jogo com mais tempo. Pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Obrigado a todos. Obrigado, Rafael, pela indicação. Gostei bastante do jogo, mano. E gostei ainda mais de saber que eu tenho a fitinha, cara. Putz, que da hora, velho. Pode ter certeza que depois eu vou jogar ele com bastante atenção, viu? Gostei do jogo, mano. Tchau, tchau, seus lindos!